Esse aqui é o suporte da Roncar, suporte lateral, né, e traseiro para a BMW 1200. No caso, a minha é 2016. Vem na cor original, né, cor preta. E eu vou pintar para combinar aí com a cor da moto. Depois eu volto para mostrar para vocês como é que ficou. Até mais. Então aí, galera. Fiquei aí mostrar depois de pintado. Tá o suporte aí. Vou pintar na cor do quadro da moto. Vou fazer a montagem. E depois eu volto para mostrar para vocês como é que ficou. E aí tá o suporte montado, né? Pintado aí na cor prata para combinar com a moto, a cor do quadro. Olha aí, pessoal, como é que ficou aí o baú, né? Depois de montado com suportes laterais e o suporte traseiro também. Tá aí. Fica a ideia para quem gostou. Um abraço, até a próxima.